um vídeo que chegou de um telespectador do Notícia da Manhã e enviou pra gente. Nós vamos ver o vídeo, que é bem curtinho, na íntegra. É o seguinte, a pessoa comprou o botijão de gás, só que o botijão de gás traz uma substância, que ninguém sabe se é gás ou não, né? Mas tá aí, é um gás, na verdade, mas não é inflamável. Ela tenta ligar o fogão, acender o fogão com o acendimento automático, mas não funciona. Ela fez imagem do botijão. Ela diz que, em alguns casos, compra um botijão que, em média, duraria 40 dias, mas que não passa de 15 dias. E, como você vê, em algumas situações até mais graves, o botijão simplesmente não funciona, o fogão não acende nenhuma das bocas. Nós vamos agora conversar com a Gorete Santos mais uma vez. Ela está no Instituto de Metrologia, que faz a fiscalização. O IMEP está atuando para inibir esse tipo de dano ao consumidor também. Gorete, qual é a orientação que pode ser dada ao consumidor nesses casos? Nádia, a primeira delas é procurar a própria distribuidora onde a pessoa comprou esse botijão. Em caso de não resolver, fazer a denúncia e ir aos órgãos de proteção de defesa do consumidor e também à própria Agência Nacional do Petróleo, no caso de uma suspeita de adulteração, para que seja investigada. A gente vai conversar com um dos fiscais aqui do IMEP, o Gaciel Rodrigues, que pode trazer mais informações para a gente tentar entender, por exemplo, o que pode ter ocorrido nesse caso, tanto na questão do vazamento, né, do gás tá fugindo mais rapidamente, como também no caso de uma possível adulteração. Pode ser isso de fato? Vocês têm verificado algo semelhante nas fiscalizações de vocês? Bom dia. Bom dia. Bom, o IMEP, nas suas atribuições dadas como órgão delegado do Inmetro, a gente fiscaliza de cerca de 15 a 20 depósitos mensalmente, verificando a questão do peso do botijão. Para garantir que um botijão de 13 quilos tenha 13 quilos, 8 tenha 8, 5 tenha 5. É importante essa verificação, porque aí vai garantir que o consumidor esteja levando. No caso do vídeo aí, tem várias possibilidades que estão acontecendo. O próprio botijão, o cilindro esteja com problemas na válvula, né? O interruptorzinho com a mangueira, onde está conectada a mangueira, pode estar também com defeito. E verificar a questão da validade desse aparelho, que de repente ele pode estar com uma vazão maior e depois já está ocasionando esse problema. Isso pode ser feito em casa mesmo? Você precisa de uma pessoa mais especializada para averiguar isso? Não, a pessoa pode verificar diretamente no próprio equipamento, para ver se está na validade ou não. Com relação à questão do peso, se a pessoa se achar lesada com relação ao peso, ele pode entrar em contato com a gente. A questão do conteúdo, se ele está achando que está sendo lesado, ele pode estar procurando a agência controladora de produtos derivados do petróleo, ANP, ou o próprio PROCON aqui em Piauí. Nádia, tem uma pergunta. Só para saber, Gorete, se ele tem ideia de que tipo de gás é esse que foi envasado, já que não é um gás inflamável nem o gás doméstico utilizado normalmente. A gente como fiscalizador do peso, a gente não tem acesso à questão do conteúdo, né? Mesmo porque a gente só fiscaliza os botijões que estão lacrados, a gente não pode fiscalizar os que estejam lacrados. E o conteúdo a gente não fiscaliza, no caso seria a ANP. Quero agradecer, então, ao Gaciel Rodrigues pelas informações prestadas aqui à Notícia da Manhã. Nádia.